em junho de 2016, nosso grupo, organizado pelo Evento Turismo, veio conhecer o fabuloso e surpreendente Alasca. Desembarcamos na cidade de Anchorage. Fomos de trem num passeio deslumbrante até Seward. Em Seward, iniciamos nosso cruzeiro a bordo do Celebrity Millennium, rumo a Vancouver, no Canadá. Nossa primeira parada foi para ver uma das maravilhas da natureza, o glaciar Hubbard. Fizemos escala em Juneau, a capital do Alasca, onde deslizamos em trenós puxado por cães no glaciar Menderhall. Paramos em Skagway, uma pequena e adorável cidade da época do ouro que lembra o Velho Oeste. Na ilha de Ice Strait Point, conhecemos um pouco da cultura dos moradores da ilha e um pouco da flora e da fauna do Alasca. Nossa última escala foi na cidade de Ketchikan, a capital mundial do salmão. Vimos baleias, totens, dançamos com os moradores da região e voamos de hidroavião. Mais 40 horas de navegação e desembarcamos em Vancouver, onde ficamos 4 dias até nosso retorno ao Brasil. Embarque com a gente nessa viagem dos sonhos. A gente já está chegando aqui no Alasca e aqui de cima do avião eu estou sobrevoando já as geleiras do Alasca. Uma paisagem realmente única e maravilhosa aqui de cima. Estou muito ansiosa para começar essa viagem logo e mostrar tudo que tem de lindo aqui no Alasca. No Alasca! 34 horas depois. Que lugar bonito! Acabamos de chegar em Anchorage. Que coisa mais bonita! Estamos em Anchorage, no Alasca! Primeiro alce que a gente viu. Se posicionando para a primeira foto da viagem. Que é isso? Estamos em Anchorage, aqui em frente ao nosso hotel, Hotel Hilton. Começando agora a nossa viagem, nós vamos fazer um city tour. E finalmente a gente começou essa viagem aqui por Anchorage, que é a maior cidade do Alasca, e vamos conhecer um pouco de tudo aqui. Essa cidade tem 300 mil habitantes. A gente está agora em junho, no calor. Hoje fazem 23 graus. Está todo mundo de camiseta, o que não era esperado aqui no Alasca, não é mesmo? Mas viajar na temperatura correta é perfeito. Alasca foi comprado em 1867 por Seward. 7,2 milhões de dólares. Passaram a perna nos russos, hein? Passaram. Uma pessoa ocidental mesmo. Olha lá as duas famílias aí, ó. Tudo bem? Tudo bom? Todo mundo bem acordado? Nosso primeiro dia. Jovem. É de marca, viu? E aí, meninos? Beleza, João. Beleza. Todos aí. João. Vai ser uma bela viagem. Vai ser. Estamos em Anchorage. Exatamente. Nós estamos agora, vamos conhecer o Hatchery. É um local de cultivo aqui do salmão. O que está aqui é um salmão selvagem. Selvagem. Ele não é alimentado com ração igual é no Chile. Certo. Tanto é que o preço dele é 4 a 5 vezes mais caro que o salmão que nós comemos no Brasil. Certo. Entendeu? E eles pegam o ovo, as ovas do salmão. Aqui? Aqui. Fecunda no tanque, fazem ele crescer até um tamanho de maior assim de peixinho e solta para ele ir para o mar. Ele vai se alimentar de crustáceo, de plâncton no mar e depois de 4, 5, 6 anos ele volta
vem para os rios. Para os rios de novo, mesmo rio, para desovar. E aí, João? Depois eu fazia. Bom demais, viu? Nós sabemos tudo sobre o salmão agora, a saga do salmão. Está no, na metade do caminho entre Fairbanks e Anchorage. Olha, aqui é a pista onde eles saem. É, exatamente, exatamente. Aqui do lado direito tem mais, né? Como os animais aqui são rena, urso, alce, os carrinhos de cachorro quente aqui em Anchorage, no centro, vendem salsicha, hot dogs de rena. Eu escolhi essa aqui hoje para experimentar num parque super aberto, porque aqui é verão e tá tendo uma banda ao ar livre. As pessoas vêm pra cá curtir porque é calor, então tá todo mundo aqui aproveitando o dia e a viagem fica super gostosa porque tá super descontraído aqui. Isso aqui é igual um pub. Aí, olha o pessoal. Tá bom aí, beleza? Tranquilo. Tem mais uma. Saúde, saúde pra todos. E o nosso líder, João Caetano. Como não deu tempo de vir ao vivo, porque era muito frio e de madrugada, e nós vamos embora amanhã, nós viemos no cinema ver a Aurora Boreal. É muito bonito. Aqui é a estação de trem de Anchorage, onde a gente vai pegar o trem Coastal Classic da Railway Alaska Corporation. Esse aqui já é o meu ticket. Eu vou entrar nessa linda estação antiga. Vejam que gracinha que é a estação. O nosso trem já está ali, amarelo e azul. E acompanhe que nós vamos ver de dentro tudo o que acontece nesse trem. André, você é o nosso repórter, onde é que nós estamos indo, André? Estamos pegando um trem aqui de Anchorage para Seward pegar o navio, nesse belo trem da Alaska Railroad, de dois andares, que beleza, doutor. Que coisa bonita, que trem bonito. Nós estamos dentro do nosso vagão, hein, Jander? Oi. Nós estamos dentro do nosso trem aqui, nosso vagão. Que beleza! Vamos nessa, meninos! Vamos, delícia! A diretoria chegando! E... Elia, hoje a Elia tá joia hoje! Olá! Olá, meninas! Para a história! Olá, atenção! Oi! Não, quero não. E aí, aí, olha. Menina. Olá, turma do Rondinho. John Spielberg. Começando a nossa viagem de trem. Como quem não quer nada, o nosso coordenador Jean Manzon. E o Eduardo, olha o Eduardo. Cabine conforto, primeira classe, Alaska, o trem todo de vidro. Então estamos aqui no nosso trem, mas tá bonito demais. E aqui o nosso vagão, restaurante. Que beleza, hein? Esperando o café da manhã. E olha que beleza. Beleza. Tá com fome? Com fome, esperando aqui o Marco. Esperando o Ronda. Agora o lugar é bonito demais, tá certo? Muito. Porém, que lá é mar? Oi. Esse aqui é o nosso café da manhã aqui no trem no Alaska. Minhas amigas aqui, a Nilva e a Neiva. Ei, vocês estão numa folga, hein? O café foi bom? Tá doido. Ô, Roberto. Vocês estão numa folga, hein? Tá guardado. Olha aí os pratos, ó. Olha aqui. Olha lá. Olha que beleza. A cena de fora. Que lugar bonito! O café, João. O café é muito bom.
must have man walked down before you call him a man? How many seas must the white dove sail before she sleeps in the sand? How many times must the cannonballs fly before they're forever banned? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer aí, is blowing in the wind. Que coisa bonita que é isso aqui. Tá bom, Roberto? Before they're allowed to be free, how many times can a man? Que coisa bonita! Estamos no Alasca! Isso aqui é um paraíso, né? Tá num lugar desse aqui pra qualquer gente. O senhor ainda volta aqui, tranquilo? Aqui é só diretoria, só diretoria. Saúde! O que vocês estão achando? A sensação de estar aqui nesse trem? When you look off to your side, the left-hand side particularly, you can see this whole big valley with some healthy looking trees and also ones that almost look burnt or dead and dried out. The spruce forest here, the old forest would look and provide some water trash and trash bins, but to help you out, we'll be coming for the aisles for trash bags to gather up all these trash and put them away. Drink está uma delícia, viu? Que bom! Que coisa bonita! Vem, que lugar, hein? To absorb water from its root system and make its way. Coisa bonita! Olha o desgelo, olha o gelo na água. Tô vendo coisa aqui que eu nunca imaginei ver na vida. Estou extasiado. Beleza. Completando o que os amigos falaram. Marcou Mauri. Caralho! Experiência única! Ônix! Isso, isso, bonito demais. Aí, Kika! Arrasou! Oi, Vander! Olha o decorante! Mata! Só tudo! Aê! O nosso trem aqui no Alasca. E aqui no trem de vidro no Alasca com essa paisagem maravilhosa, fala Simone. É tudo de bom, grupo voo de evento turismo. Me too. Ah, todo mundo vai de evento aqui. Encantada com a paisagem, com a turma, com a alegria. Oi. Aí, Ana, viva! Oiê! Damaris! Oiê! Eu nunca imaginei que fosse uma coisa tão maravilhosa. Eu tô fascinada. É divino. É simplesmente perfeito. Não dá pra exprimir o sentimento, só vivo. É uma experiência assim que eu não imaginava que eu fosse viver. Maravilha, não tem nada igual isso aqui, né? A paisagem inacreditável. E agora ó, vamos seguir pro navio, que eu acho que vai ser mais legal do que aqui ainda.
Recomendo para todo mundo. Estamos chegando em Seward, no Alasca. We have some bald eagles flying just off to the left-hand side of the train. Right there, they are soaring and they are flying. Get those cameras out because that is a fairly close picture of a bald eagle. It just landed and won the trees. Estamos em Seward, no Alasca. É, povo feliz, hein? Tá aí o nosso navio. E vamos adentrar ao navio. Aê, pessoal, já é a nossa chegada ao navio Milênio. Estamos no Milênio, aqui em Seward. Seward. Já estamos dentro do navio, olha que beleza. Que coisa bonita, hein? Hein, Mauri? É lindo demais. Ei, João, que paixão, hein, João? Esse mais para sempre, viu? Pois é, olha aí. Estamos aproximando aqui na geleira Hubbard, no Alasca. Um puta frio aqui, uma sensação de uns 7 graus. Estamos entrando no glaciar. Diz que é o maior do mundo, né? É realmente uma imagem maravilhosa aqui no Celebrity Cruises, fazendo esse passeio pelo Alasca. Um deleite para a nossa visão. Oportunidade única aqui. Que coisa bonita. Tá ruim isso aí que vocês estão vendo, hein? Já descobriu o nome do troço, João? Upper. No frio aqui no chão, olha o tanto de gelo derretendo, ó. Por isso que eles falam que a terra tá aquecendo, é isso, ó. Que coisa bonita, gente. Aquilo é um rio que tá congelando? É um rio de gelo, na verdade. A neve vai descendo e vai empurrando, vem até... É um rio que vai arrastando no fundo, vai arrastando no fundo. Isso chama glaciar. Glaciado. E a gente vê o gelo aqui no piso, aqui no chão. Olha o tanto de gelo derretendo. Que espetáculo. Que coisa bonita. Eu vi. É uma beleza. Show, hein? Nossa primeira noite, o pessoal tá todo aí. Jantando. Tranquilo. O que é isso aí? Escargot, delicioso. Escargot. Então nós estamos aqui comendo escargot no nosso barco, na nossa primeira noite. Nossa. É bom, Maurício? Escargot divino. Nossa, divino. Que apresentação assim, ó. Aqui é bom, viu? Nossa, e aí, ó? Que lugar bonito, hein, doutor? Que lugar bonito, hein? 9h20 da noite. Olha aí como é que tá o tempo. E aí, André? Mas o povo tá todo alinhado, viu? Tem alguma coisa perturbando? Você tá preocupada com alguma coisa? Meninas? Olá! Todo mundo feliz? Todo mundo feliz? Com drinks e... Saúde! Meninas e meninos?
Que alegria. Olá, bebê. Good night. Jantar à luz da noite. E aí, mano? Meu parceiro, doutor João. Prazer te ver aqui, ó. Deu uma descansada, doutor João? Ih, deu uma dormida boa, lugar bonito. Por que, gente, essa mesa toda de chiqueira? Estamos em Juno, no Alasca, capital do Alasca. Estamos descendo agora e vamos fazer daqui a pouco um passeio de helicóptero. Chegamos aqui em Juno, essa cidade pequena, mas é a capital do Alasca, uma cidade muito charmosa. E é daqui que a gente vai fazer o nosso programa com helicóptero até o glaciar Menderhall. Doutor, estamos em Juno. É uma cidade com quantos mil? 40 mil habitantes, né? 40 mil habitantes. 40 mil habitantes, uma cidade muito bonita. Né? Capital do Alasca, né? Capital do Alasca. Cheio de carro bom, né? É, nós vemos. Muito bonita. Olha lá o carro bom lá. Aí o nosso navio. Estamos em Juno, esperando aqui o nosso voo de helicóptero. Como é que estão aí pro voo? Ótima! Vocês vão voar sobre Juno. Estamos em Juno, indo para o nosso voo de helicóptero. Olá! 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 E aguardando o nosso voo de helicóptero. É uma das coisas mais bonitas que tem, pelo menos é mais cara aqui. Menderhall. E aqui são os cachorros que vão fazer o passeio com a gente. Olha como são lindos. E eles vão nos levar agora para fazer um passeio lindo aqui, inesquecível. Todo mundo realmente muito entusiasmado. Vale a pena, tá maravilhoso aqui. Thank you.
passeio incrível. Talvez um dos melhores passeios e mais emocionantes que eu já fiz na minha vida. Vale muito a pena viajar aqui no Alasca. A gente quase não pode ouvir, porque os cachorros ficam muito acelerados, muito barulhentos. Aqui é uma parada. Carminha, diz pra mim, como é que foi? Foi bárbaro. Gostou, certo? Nossa, maravilhoso. Muito bom. Maravilhoso, meu irmão. Maravilha. É nosso sonho. Nunca vi. Show aqui em Junô. É o Red Dog Saloon. Melhor bar daqui. Oh, hello. Já aqui dentro do Red Dog Saloon, o bar mais famoso, mais movimentado e típico, como se fosse um faroeste aqui em Juneau, a capital do Alasca. Ah, super divertido, você pode ver caças, várias coisas típicas aqui do Alasca, vários animais, as garçonetes todas típicas, com roupas das mocinhas dos faroestes antigos. Realmente é uma super dica aqui pro Alasca quando parar aqui em Juneau. Hi everybody in Brazil, come to the Red Dog in Juneau, Alaska. Ela convidou todo mundo para vir aqui em Juneau, no Red Dog Saloon, que é o nome desse bar. Gostoso demais e hoje muito chique. É, o povo tá todo chique hoje, hein, certo? O povo tá todo chique hoje. Chique, hein, João? É, pô, olha aqui, meu filho. Vou começar com a ameaça. Já tá com o comandante. Eu não deixo pra depois não, viu, Sérgio? Eu falo. Vocês estão gostando? Muito! A volta todo mundo chique. Olha a roupa que esse pessoal tá hoje. Tudo pra... É a primeira vez que eu sou filmado pelo Doutor João, hein? É. Isso que é muito importante, uma filmagem. Isso hoje. Tudo bem? Boa noite, doutor. Tá gostando, doutor? Tá bom, viu? Tá bom. João, as menininhas, as minhas menininhas. Hein, Caio? Você foi conhecer a cozinha hoje? Eu estou esperando o resultado dessa cozinha aqui hoje, ó, no prato. Tudo bom? Tudo ótimo. Tudo ótimo. É um prazer muito grande, viu, a gente estar junto aqui. Aqui no Alasca. Bora, alegria. Hoje nós tivemos um dia especial, né? Todo mundo bonito. Dia especial hoje. Vimos as geleiras. Manda mais essa movimentação. Se falar em X pra mim, outra vez. Todo mundo vai entrar na fita. Todo mundo! Hoje foi um dia especial, não foi? Foi, muito especial. Florença, você tá feliz com essa turma sua, seu grupo? Olha, esse cliente tá nota mil, viu? E essa noite elegante aqui, Flavi. O que você achou do modelito aí, do pessoal? Tá doido. Padrão Floresta, padrão evento turismo. O que é isso aí, certo? Que você tá comendo? Escargot. Muito bom, viu? Sei que vinho gostoso, hein, João? Estamos em Skagway.
Tá bom demais essa viagem, mano. Né? Oh, bom demais. Aqui é o White Pass Scenic Railway. Esse é o trem que sai aqui de Skagway. Nós vamos fazer um passeio pelas montanhas. Um trem enorme. É uma beleza natural indescritível. Acompanhe com a gente essa viagem, que vai ser demais. A turma aí toda já embarcada nesse trem maravilhoso aqui em Skagway. E aí, pessoal? Vocês estão animados para esse passeio? Aí! Aqui em Skagway. Vamos passear pelas montanhas aqui no Alasca. Carol, a Maísa, aí a Damares, ó. Oi, gente. E aí, Hilda? Oiê. A Tânia tá no zap, ó. Tô vendo fotos. Aí, Heloísa. Oi, Maida. Oi, Simone. Aí, doutor. Gente. Aí, ó, pessoal, ó. Aê! Estamos aproximando a um túnel enorme que a gente vai entrar agora. E aqui de dentro do trem, fazendo muito, muita emoção. E chegamos aqui no ponto mais alto da montanha, que é a divisa dos Estados Unidos, do Alasca e do Canadá. E a gente passou por um lago gelado aqui bem no alto e esse passeio termina e a gente vai desembarcar. Uma beleza de passeio que vale realmente a pena. Começamos então a nossa parada aqui em Skagway, a segunda parada do nosso cruzeiro. É uma cidade pequena com uma rua principal que se chama Broadway, que é essa que a gente está agora. Por todo lugar que a gente vê, está cercado por montanhas, por geleiras. É realmente incrível, muito bonita a viagem, muito bonito todo esse passeio, toda a cena. O comércio é um charme. Aqui nessa cidade de Skagway, apenas 1.000 pessoas moram aqui, 1.000 habitantes. A gente fica sem saber onde essas pessoas estão, porque a gente não está vendo quase ninguém aqui, a não ser os turistas. E aí, Humberto, como é que é? Beleza, né? João. Cidade pequena, linda. Cidadezinha bonita, viu essa, Skagway? É legal? Interessante aqui. Tudo é bom demais, tudo é bonito. Olha a cidade, olha lá. Olha lá em cima a geleira, que beleza. E aí, menina? Ei, mas vocês estão novidão, hein? Estamos em Skagway, no Alasca. O que é isso que você está comendo aí, Ana Luz? Olha a pata de caranguejo. Que tamanho que é esse caranguejo? Olha o tamanho do caranguejo. Não, isso daí é pequenininha, essa pata é pequena. O tamanho dessa perna de caranguejo. O que é isso? Que tamanho que é isso, hein? E o nosso gigante lá atrás, né, Marta? Isso. Vamos pro navio e até a próxima parada. Vamos!
E hoje nós estamos aqui numa ilha. Nós vamos ver baleia hoje. Que lugar bonito. Estamos em Strait Point, no Alasca. Esse aqui é o ponto principal para ver as baleias. A gente conseguiu ver um tanto de baleia, mas são incríveis e foi um passeio gelado e maravilhoso. Nós vamos ver agora a famosa tirolesa Zip Rider, a maior do mundo. Ela tem 1.625 metros de comprimento. Parte do topo de uma montanha de 405 metros. Zip Rider é uma das maiores atrações aqui da ilha de Ice Strait Point. Essa aí é a ave aqui da região, que é a águia. Olha o tamanho que é essa águia. E aqui nós estamos então na ilha fazendo um tour. É lá no quinto andar. Tem aqui, tem algum lugar. Será que ele não vai voltar agora? Estamos em Ice Strait Point, no Alasca. Isso aqui é o tronco de uma árvore. É uma madeira só, esculpida. Você sabe que aqui é a maior fábrica de canoa, né? E fica assim, ó. Eu tô querendo levar uma dessa lá pro Brasil. Será que eles deixam? Aqui é uma ilhazinha de pescador. Olha a paz que é isso aqui. Bom, vou dar um tempo. Hello! From Brazil? From Brazil. Pessoal, pegou um, hein? Legal, pesado? Oh! Look that! Oh! Nice! E aí, mano? Legal, hein, cara? Feliz! Feliz da vida, hein? É, mano! Não, não é ali, não é esse aqui, é Yellow Eye. É o olho amarelo. A trilha aqui no meio da mata, procurando o urso. Simone. Será que nós vamos achar esse urso? E aí? Será que nós vamos achar o urso? Estamos em Ketchikan, no Alasca. Essa é a cidade de Ketchikan, uma cidade linda aqui no Alasca, considerada mundialmente como a capital do salmão e também faz parte das cidades da Corrida do Ouro aqui no Alasca. Tanto é que as lojas todas aqui em volta, você pode ver as pedras preciosas, ouro, tanzanita, diamantes. É muito forte aqui no comércio local. Aqui na capital mundial do salmão, não podia faltar uma loja vendendo todos esses produtos. Eles fazem degustação aqui e você pode escolher qual tipo de salmão você gosta. Onde nós estamos, gente? Aqui que de óculos novo. E Ketchikan é uma cidadezinha onde nós vamos ver os totens, não é isso? Fábrica de totens. Ok. Essa se chama de rojo, é uma outra maneira que usaram para como. As raised totem pole diagram.
We would dig a hole 6 to 8 feet in the ground. Olha aí. Vai trazer o carro pra ela. Espécie que totem é mansinho, não é? Olha aí. Você não tem perigo. Isso é uma madeira só. Chegando com o hidroavião, olha só, muita emoção. Gente, um momento muito emocionante agora aqui nesse passeio incrível que é o hidroavião. Aqui no Alasca, o maior centro de hidroaviões do planeta. Por nossa sorte, como em toda viagem, está ensolarado, um dia super agradável. Com certeza a gente vai ver muita coisa maravilhosa aqui no Alasca. O maior centro de hidroaviões do planeta. O que vocês acharam, meninas? Maravilhoso! Fantásticos! Ketchika! Nós vamos agora comer salmão aqui no Saloon. Essa cerveja é Alaska Amber. Alibush! Alaska Amber! É, beleza, nós estamos em Ketchika! Ketchika! Ketchika é a última cidade aqui do Alaska. A partir de agora, só viagem, yes, não tem outra cidade. Até Vancouver. Vancouver. Lorena, tudo que você arruma pra nós é do primeiro mundo, não é? Gostando da viagem? Caramba, você que arrumou aquilo ali pra nós, ó. Olha lá. Olha lá. Que coisa bonita, gente. Isso são 10 horas da noite, hein? Estamos no spa do navio Celebrity. Eu quero saber de vocês o seguinte. Vocês alguma vez na vida imaginaram tomar banho três homens juntos? Num banheirinho desse. Eu curou. Eu vou mandar isso pros seus inimigos, vocês estão perdidos. Pessoal descansando, navio andando lá fora, maravilhoso.
Você é aniversariante. Maravilha. Aí, doutor. Ei, chefe, peixinho, ó. É o seguinte, cara, peixinho. Foi peixe. O que é isso aí? Calda de lagosta? Calda de lagosta maravilhosa. Tiraram a lagosta de dentro da casca e colocaram por cima. É maravilha. Já aproximando do Canadá, com essa paisagem linda aqui no Estreito do Alasca, esse Golfo do Pacífico, uma paisagem belíssima que guia toda essa nossa viagem aqui no Alasca. E já já, em algumas horas, chegaremos no Canadá, em Vancouver. Animação, hein, doutor? E após esse passeio de navio maravilhoso e inesquecível pelo Alasca, nós estamos chegando em Vancouver. Vancouver é a terceira maior cidade do Canadá e ela é considerada uma das cidades de maior qualidade de vida do mundo. E nós estamos ansiosos por conhecê-la. Estamos em Vancouver! Agora uma bonita vista do hotel Vancouver, nessa forma de castelo. Pelo fato de Vancouver ter feito parte de uma Olimpíada Internacional, essa escultura veio de Olímpia. Vancouver tem muita produção de cinema, vários filmes foram feitos aqui. Então aí, Stanley Park. Rose Garden. Que lugar bonito! O Parque Stanley ele tem 1,000 acres. Ele é maior do que o Central Park de Nova York, que tem 800 acres. Aqui dentro a gente tem um aquário, tem quadros de tênis, são 18, tem uma piscina pública, 3 praias, restaurantes, cafeteria, áreas de piquenique. Estamos em Vancouver, no Parque Stanley, aqui junto aos totens, famosos totens de Vancouver. É um totem mortuário. Mortuário. Ali eles vão colocar os restos mortais de pessoas importantes da tribo. Cedro vermelho, cedro amarelo e a árvore da folha que está na bandeira do Canadá, que é conhecido como maple. Faz aquele mel, né? O maple syrup. Aquele xarope que os canadenses adoram colocar em panqueca, tem biscoito, tem sorvete, tem chocolate. Enfim, põe na torrada, no waffle, eles adoram. É muito nutritivo.
Gastown. E aqui, no bairro de Gastown, estamos conhecendo o primeiro relógio a vapor do mundo, o Steam Clock. Foi construído pelo relojoeiro canadense Raymond Saunders em 1875. E ele é lindo. Aquele ali é o cara herói daqui, o cara que montou o primeiro bar de Vancouver. E nós estamos entrando agora no mercado municipal, Mercadão. O melhor lugar de ir numa cidade é o Mercadão. Here. No mercado municipal, olhando essa vista fantástica, e o Dr. João aqui tentando degustar o seu hot dog, mas ele está tendo uma concorrência muito grande aqui. Saindo agora do nosso hotel, Hotel Sheraton, vamos fazer um programa muito simples, andar pelas ruas de Vancouver. Uma cidade muito organizada, limpa, moderna, com esses edifícios belíssimos, que ajuda a explicar por que é considerada uma das melhores cidades de melhor qualidade de vida do mundo. And when brotherhood comes first, then the line will never be crossed. Established it on our own when that line had to be drawn. And that line is what we reach, so remember me when I'm gone. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. Estamos em Chinatown, aqui em Vancouver, e nós viemos conhecer o Jardim Chinês. O nome dele é Sun Yat-sen. Ele é lindo, charmoso, uma graça. Ele é um jardim clássico chinês que foi construído aqui no Canadá e é o primeiro jardim clássico chinês construído fora da China. Tudo nele, todos os materiais, tudo que foi usado, veio da China. Ele foi construído em 1985 e vale a pena visitar. Esse aqui é um dos pontos mais importantes, mais característicos da cidade de Vancouver. A gota. Homenagem à chuva, essa gota. E essa é a famosa escultura chamada Orca. Esse monumento é o monumento da tocha olímpica. A meninada, hoje nós estamos indo ver a ponto do Indiana Jones. Nós estamos indo para o Monte Capilano. Capilano. Não é Monte Carmelo, né? É Monte Verde, dizendo que é Monte Carmelo. E aqui nós vamos então no Parque Capilano, na Ponte Capilano, a ponte do Indiana Jones. There ain't nobody that can sing like me.
Ei, João. Onde você tá indo, João? Ah, nós estamos indo fazer arborismo. Ó, fazendo arborismo, hein? Bonito demais! Bom, ok? Que beleza, hein, senhor? Você foi na ponte ali, André? Doutor. Aquilo é uma pinguela, rapaz. Coisa toda. 10 metros, passava mais. O Capilano Bridge, dia maravilhoso em Vancouver. E assim, vamos chegando ao final da nossa viagem. Uma viagem diferente, ousada, rumo ao desconhecido Alasca e com um grupo de 60 integrantes. Mas estávamos tranquilos. A empresa responsável era a Evento Turismos. Lídia, Vanessa, Florença e o Jeder deram um show de competência e organização. Tudo certo, impecável, sem incidente. Estamos todos felizes, voltando para casa, convictos que fizemos a viagem dos sonhos. Ana Cristina e eu agradecemos a contribuição de todos vocês para tornar essa viagem inesquecível. Muito obrigado e até a próxima!